Hocus Pocus. Olá, pequenos mamíferos tão espetacularmente desenvolvidos que até parece magia. Bem-vindos ao espaço do Alberto, onde a magia é posta à descoberta. Como podem ver pela minha bancada, eu já fiz desaparecer um prato, os talheres e até um delicioso almoço. Só falta mesmo fazer desaparecer o copo. E é tão simples como isto. Observem. Pego num jornal desportivo que toda a gente sabe que são muito mais mágicos que os suplementos de economia. Agora, eu vou tapar o copo com o jornal. Bem, este podemos oferecer ao vizinho. Agora vou moldar bem o jornal ao formato do copo. Isto para aqui, para nós vermos que o copo ainda cá está. E o formato todo do copo. Depois de meio bem moldado, não é? Não restam dúvidas que o copo está aqui. Portanto, está na hora da magia. Hocus pocus e abracadabra e patati patatá! Pumba! Cá está! É assim que a magia acontece. Estão impressionados? Ainda bem, porque chegou a hora de desimpressionar. Eu comecei por colocar o copo assim e tapá-lo com o jornal. O jornal é importante porque pode ser moldado até ficar com o formato do copo. Enquanto isso, sem ninguém perceber, vou chegando o copo à beirinha da mesa até ele me cair para o copo. Pelo meio vou dizendo, tá? É muito importante formatar o jornal à medida do copo, bababá, e vou falando e... As pessoas ficam a pensar que ainda está cá o copo, não é? Mas na verdade, não está. O copo está aqui. Caiu para o meu colo. Bem, portanto, quando eu faço isto com a mão... Até dá arrepios a quem está a ver, não é? Mas na verdade, o copo não está lá. O copo está aqui. Simples, não é? Até parece magia, mas não é. Magia, magia. É isto. O costume, não é? Meio gordo reforçado com cálcio para ficar com ossos fortes. Isto sim é magia. Com licença.